Vocês sabem como fazer isso? Como verificar se existem dados na entrada padrão para diferenciar de uma simples ausência de argumento? Ainda não. Então, quando a gente ainda não sabe, a gente faz o quê? A gente já, né? O ainda não vira um já pesquisa, tá? O ainda não vira um já pesquisa. Então, é isso que vocês vão fazer agora. Pesquisa. Os melhores usuários de Shell também, operadores de Shell também, são os caras que sabem onde encontrar as informações, que já tem a manha. 20 minutes later. Ou seja, nós descobrimos uma forma por pesquisa. Eu não falei nada, fui dando dicas no final para cortar a insegurança. Mas nós descobrimos uma forma de implementar uma parte que uma peça fundamental do nosso processo. Eu sei que eu coloco desafios que não são óbvios, eu detesto o óbvio. E o óbvio não avalia nada, o óbvio não produz nada, o óbvio já está revelado, a gente precisa de descobertas. E eu quero dar essa oportunidade aqui para quem tem essa gana de descoberta, da descoberta. Porque esse é o espírito de quem de fato vai resolver problemas na linha do comando. Você não sabe nada quando dá de cara com um problema. É a partir dessa oportunidade que você vai saber alguma coisa. Ninguém para quando está diante de uma dificuldade, espera cair do céu. Coloque-se no lugar de quem tem que resolver o problema. Divida o problema em partes menores. Não tenha medo, nem adie pesquisar. Adiar problemas na vida é pedir para que o problema só aumente. Você não vai para frente sem essa gana de descobrir. É o nosso trabalho. Para quem é hobbyista, para quem está em casa, vai ser algo que vai valer para a vida. Para quem trabalha com a coisa, é o que tem que ser feito. É para isso que você é um profissional. É claro que o patrão talvez não valorize isso e tal, mas você não pode abrir mão disso, porque o patrão pode não ser seu patrão para sempre.